35 milagres de Jesus, o paralítico de Bethesda, milagre número 3, era um acumulado de pessoas doentes, de vasos, algo muito semelhante ao monte de Jesus, que deu volta. E o movimento de tanta gente junta era um anjo que descia no tanque de Bethesda e que curava o primeiro que caísse na água. Daí podemos imaginar o tumulto, né? Que por impulsa estava, tinha medo, curioso é bastante. Senhor Jesus se dirige a alguém em especial. Ele não para ou fala com outra pessoa. Se aproxima de um homem, de um senhor que está deitado em uma maca. Jesus conversa com ele e descobre que há 38 anos ele espera por sua cura, mas ninguém nunca o ajudou. Ele, por outro lado, nunca desistiu. Obrigado. Se ele quer ser curado. E o homem responde que sim. A partir disso, o Filho de Deus ordenou imediatamente o homem que há 4 décadas esperava ser curado. Voltou a dar. Isto nos mostra que não podemos desistir de esperar o Senhor. Ele não falha. Ele é bom para aqueles que nele esperam. Lamentações 25.